Olá, meus amigos! Olá, pessoal! Tudo bem? Parceiro, meu parceiro. Tudo bem?
beijo pra todo mundo. Vocês estão lindas hoje! Oh! Quanto galetão legal assistindo esse vídeo! Um beijo pra vocês! Buenas, pessoal querido! Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de dar um like, e favoritar, e inscrever-se no canal, e compartilhar com seus amigos, ajuda também. Estará me ajudando muito e é o melhor incentivo para que eu faça outros vídeos como esse. Deixe opinião e sugestões aqui embaixo e inscreva-se no canal. Music for all, always. Ha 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 ha.